Na viagem de retorno para casa do Alasca, passamos pela cidade de Sturgis, onde acontece o maior evento de motos do mundo. Claro, resolvemos participar. A cidade e todo o seu entorno ficam em função do evento. Passamos primeiro na loja da Harley-Davidson, gigante. São diversas tendas enormes com as marcas mais famosas vendendo de tudo para o universo custom. Incrível o nível de customização dos americanos. Eles têm um excelente serviço de lavagem de motos. Fica tudo limpinho. Sensacional, recomendo. Pegamos a estrada para o evento principal em Sturgis. Nunca vi tanta Harley-Davidson juntas. O negócio é inacreditável. No dia seguinte, pegamos 10 km de estrada de terra até Buffalo Ship. Mais um evento paralelo a Sturgis. É um evento dentro do evento, enorme. Apesar de já ter lavado a moto, resolvi lavar mais uma vez, porque afinal sujei muito na terra.